Fala galera, a Rafa na área aqui para trazer feedback, né? Nesse vídeo aqui eu vou falar desse câmbio aqui Shimano Deore, é o M5100. Para você que não sabe, esse câmbio ele pode ser utilizado em relação de 10 e 11 velocidade Então é um câmbio muito bom. Tem durabilidade qualidade, né? Então é um câmbio que vale muito a pena. Esse câmbio ele já vem com queijo longo, né? Ele vem com rodanas maiores. E a rodana de baixo já vem com guia de corrente para não acontecer aquele imprevisto da corrente soltar da rodana então ele já vem com guia de corrente né? é um câmbio bastante reforçado e ele vem equipado com a tecnologia Shadow Plus ou seja tem a travinha você destravou ele menos tensão na mola né? ou seja o que é de balança né? você travou ele travado mais tensão na mola o queijo fica fixo e não balança. Qual o intuito disso aqui? Mais estabilidade na corrente, melhor precisão na troca de marcha. Né? E mais segurança na troca de marcha. Então a corrente aqui, com o queijo travado, ela não balança. Consequentemente, você vai ter um melhor desempenho. Né? Você vai conseguir pedalar com mais segurança. Você vai passar a marcha com mais segurança. Então, esse câmbio. Já vê equipado com essa tecnologia Shadow Plus para trazer mais segurança para o atleta. É um câmbio muito bom, né? como vocês podem ver. Ele tem um excelente acabamento, né? uma excelente estética. É um câmbio que vale muito a pena. Né? Eu usava aqui o Zrann. Para quem não sabe ou já sabe, tive muitos problemas com o câmbios Zrann. Muita dor de cabeça. Rodana, a corrente soltava da rodana. Substituir rodanas não deu jeito. É, e eu resolvi colocar o Shimano Deore. Por quê? Esse câmbio, além de você usar em relação de 10 e 11, você pode usar ele com cassete de até 51 dentes. Ou seja, ele alcança cassete de até 51 dentes sem problema nenhum, passando tranquilamente tudo certinho. No meu caso, eu estou usando um cassete 11,46. Né? Mas quando essa relação aqui se desgastar, eu vou colocar um cassete 51 então eu já tenho um câmbio apropriado, é só esperar a relação acabar e botar um cassete maior. Então esse câmbio vale muito a pena, é muito bom, é muito top. Se você está pensando em colocar esse câmbio na sua bicicleta, não hesite em colocar, vale muito a pena. Né? E essa é a minha opinião sobre esse câmbio aqui. Valeu! Se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal para estar tá fortalecendo, ativa o sininho de notificação. E tamo junto, deixa o teu comentário que é muito importante. Compartilha esse vídeo com seus amigos, envia ele nos grupos e dê também aqui a sua opinião sobre esse câmbio. Se você usa, o que você achou, o que você acha. Sua opinião é muito importante. Valeu, tamo junto. Se inscreve no canal para estar tá ajudando. Valeu! E se você não segue meu perfil no Instagram, vou deixar aqui embaixo Rafael Silva Oficial. Segue meu perfil no Instagram. Tamo junto.